tá aspirada. Tá queimando, fumando óleo. Vai. Desgraçado dentro não achava.
isso aí. Falei pra ele lá. Não. Ele é muito pequeno pra 29. Aí o cara foi encontrar morto. Thank you.
eu disse pro carro tá entrando pra cá, eu saí do... Sai do carro dele. Caçula. Olha lá a caçula. O teu ali.